Yes, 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 pessoal, estamos de volta aqui para mais uma batalha, Reis do Rompimento, sétima temporada. Estamos a fazer clássicos nessa fase de confinamento, isolamento social, quarentena, estado de emergência. Aliás, eu acho que esse evento devia chamar-se estado de emergência, porque, é para não, é, assim, antes de eu apresentar aqui os meus niggas, eu vou pegar aqui as honras da casa, conversando com o meu pessoal do júri, porque está realmente interessante. Eu não pensei que seria assim, fiquei um bocadinho cético com aquela questão da emoção, que vocês aí disseram que não haveria, mas após lançarmos as primeiras batalhas, já viram que isso está aqui fora de questão, porque os rappers é que causam a emoção em quem está presente. Então, vou virar aqui os meus companheiros no júri, vou dar as costas, peço desculpas. Sabina, começando por ti, como é que tens estado aqui nesse momento a viver isso no estado de emergência? Yeah, de facto, está a ser uma experiência bastante positiva, extremamente agradável. E, mais uma vez, dar os parabéns à RPL, a organização de modo geral, e dizer que ia essa lutar quando os jovens têm iniciativas de género, que apesar de estarmos a viver um momento extremamente difícil, ainda assim existem jovens que não cruzam os braços e tentam sempre, de uma forma ou outra, fazer com que haja nesta fase algum entretenimento. Acho que é extremamente positivo e salutar. E parabéns por isso mesmo. Valeu a tua presença, Rev. Muito obrigado pela presença também. Dá-me a tua opinião sobre o momento em que estamos aqui a viver. Estado de emergência, quarentena, tudo. Epá, as coisas quando são sempre as mesmas, nos mantêm cômodos. Às vezes as mudanças são difíceis, mas são importantes. É importante não nos mantermos parados, independentemente do estado de emergência. A RRPL trouxe essa dinâmica. Não queremos de nada, de nenhuma forma, nos apartar do público, mas queremos provar que o mundo pode girar independentemente dessa emergência. A RRPL serve de alavanca para fazer com que o mundo continue a virar. Então, estamos aqui felicíssimos a cumprir a nossa missão. Tem. Logo a enciclopédia, reportando aqui que a enciclopédia está substituindo a questão, com a ideia de termos juros fixos. Se calhar a enciclopédia vai pegar esse lugar aqui definitivamente. Como é que te sentes, tipo, no sentido de estar aqui a viver esse momento? Por eu estar aqui a viver esse momento, é como sempre, sinto-me good, até porque isso é uma das cenas que eu mais amo. Dentro dessa cultura, né? Porque eu sou mesmo oriundo das ruas. Independentemente da fase em que nós estamos a viver, não foi fácil também para nós, mas por um motivo de causa maior, que é levar o entretenimento ao público. Com a arte que nós fizemos, estamos aqui a fazer um pouquinho desse sacrifício, mas até cumprindo todas as medidas de prevenção, para também passarmos essa mensagem ao pessoal, que independentemente da arte, também estamos comprometidos com a causa. E vou pegar aqui a tua deixa, sugerir já que passemos o álcool. Embora já seguramos o telefone, mas é importante passar o álcool mais uma vez. Vou também pedir aqui o meu companheiro, outra mão. Não, vais manter que tirar as luvas, porque... E essas luvas não ajudam, hein? Cuidado! Mas está a controlar. Bora, podes pousar aqui na boca. Só um pouquinho. Exato. Lembrem-se, lavem as mãos com água e sabão, na ausência de álcool ou de álcool gel. Não se esqueçam, é muito importante evitar aglomeração e utilizar, agora a OMS e até o governo têm promovido a ideia de usarmos todos máscaras, reforçando que eu não estou a usar máscara ainda, por ser a pessoa que está a comunicar, que está a falar. Quando eles começarem, eu vou me proteger usando a minha máscara e assim será até o final da batalha. Há aqui um pedido também que eu quero fazer às pessoas. Só reclama que eu falo muito, mas tem que informar aqui. Viu? Nós temos os dados demográficos do YouTube. Este é para ti e para ti que estás aí em casa. Os dados demográficos do YouTube dizem que nesse canal, o público que vê, 80% que vê as batalhas, não é inscrito no canal. É estranho isso. Nós temos 192 mil inscritos nesse momento. Então eu sugiro, essa é a minha sugestão, antes de tu assistires a batalha por completo, dá um clique aqui no subscrever, está aqui no canto, é simples. Meta um like e deixa também o teu comentário. Agora, vamos a isso, o que mais interessa, vou apresentar aqui os meus companheiros. Senhoras e senhores, para quem está aqui na casa, vou começar pelo mais novo. Diretamente da prova dos novos, é o mais novo nesse momento a entrar nos Reis do Rompimento. Seja bem-vindo, Yafa Pi. Podes falar? Sim. No entanto, é de extrema importância reforçar que eu vim na RRPL com o intuito de trazer uma vertente que é muito subjugada e incompreendido pelas pessoas que é a vertente horror-core. Fica já em primeira mão a vertente horror-core a ser feita e vai ser bem representada. E o stand-up não passa de um rabo falante, para mim é o meu problema. Olha, Papi, tocaste um assunto, por causa é bom.
preparamos as pessoas, não é? Diga-me uma coisa, o Ogorpolo que é, propriamente falando? É uma vertente do rap que surgiu e nasceu nos Estados Unidos, é o lugar da rap. E ganhou outras habilidades e várias ramificações. E hoje está aqui em Angola e também estamos a representar. E Rock Daddy foi um dos primeiros a trazer essa vertente. Então quer dizer que tu és pesado, agressivo e tens uma linguagem bruta? Diabo no mundo é romântico. Opa. É bom que fiquem preparados, porque esse rapaz aqui não é igual ao que se vê normalmente. Então seja bem-vindo, é a tua estreia e eu espero que tu vás, porque chegaste aqui provando que tens talento. Vamos virar o teu adversário, ok? Também é romântico, pois. Stand-up não tem nome. Ah, ok. Stand-up. Não tem nome, mas stand-up. Curiosamente, tu és o gajo que mais é mencionado nas batalhas que são feitas aqui. Como é que tu te sentes com essa ideia dos artistas, sempre que fazem uma barra, mencionando os mais fracos, eles te bifam, atenção. Fala o teu nome. Yo, não participei no duplo impacto, só para o palco não servir como Sodoma e Gomorra. Ainda bem que o senhor não me adicionou, senão aniquilaria sem artilharia toda a força dessa mora. E se todos mencionam meu nome porque eu sou o MC mais quente, o rap é minha mulher, os gladiadores são os filhos no ventre. Enquanto a ti, seu verme infernal, aliás, a raiva que eu sinto por 16 cenas só vai me passar quando eu sequestrar mais de 3 mil reinamos. Porque nós, os angolanos, no rap mandamos, não reinamos. Vocês já viram o que eu fiz com a permanência? Mandei em casa atento com as barras e estado de emergência. Eu não vou perguntar mais nada. Lembrando aqui, para o momento ficar mais pesado, tenha sempre a sua Red Bull ao lado. E eu já vi alguém abrir já aí. Sim, senhor. Opa, um brinde. Eu também vou abrir a minha. Não, ajuda-me aqui a abrir essa Red Bull. Não. É isso que vocês têm que fazer. Tem cuidado com os vossos produtos. Cuidado com a vossa Red Bull, ok? Comprem, desinfetem e deem o golo. Não, sabe como é que isso funciona? Entretanto, vamos começar. Alguém tem moeda aqui? Eu não tenho moeda hoje. Na verdade, nunca tive moeda, né? Então, sempre que alguém me oferece uma, olha, todo mundo tem, menos eu, mais pobre do meio. Vamos lá. Stand up, insígnia ou número? Número. Stand up, vamos lá ver quem começa. Olha a moeda. Ei! Cheio! Eu estava aqui com um suspense terrível, mas já sabemos quem vai começar. Senda, tu és o primeiro, o tempo continua, as regras são as mesmas. Vamos a isto, dar todo o litro, destruir aqui o rapaz. Tens 3 minutos no primeiro ronde. O mic é todo teu, nigga! Yo! Covid-19 não me afeta mesmo que vire mais outra epidemia. E o que eu vou fazer com o teu juízo é aquilo que o governo faz na vossa economia? És armado em coronavírus, mas eu sou a tua própria terapia. Te falta um curso como alfaiate porque as tuas linhas são mais fininhas do que a tua própria fisionomia. Disseste quando o Flash se intitulou de Rompiva, ainda não te conhecia. Como a bitch com a vagina mais macia, mas não tens idade para relacionar comigo porque sexualmente eu estou a me envolver com a mãe do Messias. Destruição e decepção contigo são algo em comum. A tua boca cheira uma passa a lavar comum. O teu lugar não é na RPL, passa na vala comum. As minhas barras têm garra do Mandume Imperial Santana. Se Moçambique tem cemitério, em Angola tem 14, Alto das Cruzes, Benfica, Camama e Santanas. Isso chama-se barras consistentes em forma de bala. E se pela próxima comentar algo no Facebook, juro, eu vou te mandar tala. Eu sou um soldado e na vida superei vários obstáculos. Eu fiz expulso na missão católica por fazer sexo com a tua irmã madre em cima do tabernáculo. Tu és uma cópia mal passada de canalha que profana Deus e adora Satanás. Vós conteúdos são desprevisíveis. Não estimula nenhum ser humano a viver em paz. Presta atenção, rapaz. Você não são insano, vocês são doentes mentais. Arranco a sua língua com blocos gramaticais. Foro na roupa do queijo ano e ponho numa das casas desse mais. Cra, pum! Até já estás morto, isso é sombra do Barrabás. Hoje eu vou te romper, entrar no inferno e cobrar minha dívida no Satanás. Eu tenho coragem de entrar na Assembleia da República e boicotar os decretos presidenciais. O teu nariz está tipo tubo de escape de uma lambreta. A tua cara é tão enorme que a bochecha está em forma de uma cueca. Tu não és um rap, és um maluco que inventa frase. Não vim batalhar contigo, vim te impedir a não passar de fase. As tuas palavras não aparecem no dicionário. Seu otário ordinário. Valete, sabes que vai ficar 10 anos sem salário, porque no rap és um falso funcionário.
Eu sou a balança humana para a tua medição de capacidade. Eu sou do tipo que invade o Vaticano, fora do Papa, ainda sai à vontade. A RLP é uma sociedade que se outra informou no inferno, onde eu sou o diabo, Satanás, o terror, eu sou da intelectualidade. Por isso, no mundo da matumbice, idiotice, fraqueza, tu és o planeta Terra e o anjo da maldade é a tua força de gravidade. Se o J-Lo ordenou a PGR na casa dos teus tios maribundo, eu sou o Sica, procura do ladrão que eu ia a Fapique e roubou as botas do Flash Squad. Vou ativar o meu instinto de vômito para no inferno eu lacer esse desgraçado. És muito atrapalhado, seu bardeado. Vive nas quanzas, mas estás sempre desquanzado. Quem tu pensa que tu és um adversário? Eu sou capaz de cortar os teus pés e te mandar andar com o pé do abecedário. Sentirá... Yo! Sentirás o poder do meu carvalho, eu ponho fogo no teu boneco e te obrigo a fazer minete nos órgãos do Estado. Eletrocuto o teu corpo com barra e ponho o teu corpo naquela esquina. Chegou o momento do governo angolano enviar a tua família para a China. Eu sou o novo stand-up, o antigo desapareceu como a visidade da tua vizinha. Comigo qualquer madafá que sofre até a mãe natureza morre. Se bate o pé no chão, a terra trema, as plantas ganham pernas e correm. Pergunta no Flash Squad, ele é trabalhador da Uniteu. Ele sabe que eu sou vendedora de morte e tu és o terceiro cliente. Vou enviar o teu caixão por via SMS no número do apoio cliente. Stand up. Stand up. Grande primeiro round. Sétima temporada, não temos fracos aqui. Primeiro round, stand up, table fire. Já, papi, eu estou no primeiro round. Quero te ouvir. O Mike está do seu amigo! Oxe! Triplo X, ataque nazista, o Armagedon se aproxima. E a papi, você pode, se acredita, aprisiona almas de adversários nas cadeias do mundo subterrâneo. Defeco bombas continentais dentro das W6 do teu crânio. Diário abismal, atividade paranormal. Lamento pelo julgamento, mas vou me hospedar na tua cidade cerebral. Power Ranger quer entravar meu no congênio divinal. É injusto para ser inútil, Rafeiro. Decepcionado com a organização, porque esta batalha deveria ser às meia-noite dentro do cemitério. Reabilito o mesencéfalo da vossa bebê recém-nascida como versos olímpico para demônios quiungueiros. Provoco choques bíblicos, anjos da morte, que é o justiceiro. Não sou insano, sou fantasmagórico, fúnebre, macabro. Vim numa bola de cristal que hoje serás degolado. Em círculos pentagramáticos, utilizo o pênis do minotauro como varinha mágica para te reduzir a rato. Matubo lírico, deixo cair cometas. Raivoso e frenético, quando marco um passo, explode três planetas. A tua fraqueza é perpétua. Depois dessa batalha, nem o Thanos e Hulk vão conseguir levantar o teu peso de consciência. Ressuscitei o Deus da Guerra para um ataque sideral. Tem um mistério no meu cortex visual. Se eu tirar minha lente telescópica e zerar o raio laser que pode danificar o teu sistema nervoso central. O sangue podre menstrual da tua mãe vem como amigos e moscas mortas, por isso é que foste parido como um cão. Eis um filho feito por inseminação artificial. MPLA, FNLA, UNITA te libertaram da escravidão física e da opressão colonial. Mas eu fui mais a fundo porque levantei bandeiras encefálicas para a tua libertação mental. Mudei um bloco operatório subnatural para internamento de abuso no coma espiritual. Vim quebrar regime, dinastia e tradição. A minha presença nessa liga vai causar mais morte que as cruzadas da Santa Inquisição. Sou biblioteca móvel para leitores do Júpiter. Neste momento, sei ser acorrentado no trono infernal como escravo do Lúcifer. Vou vender o corpo no parlamento angolano porque o João Lourenço é o presidente do meu fã-clube. Trago enigmas e dogmas do meu domínio. Marinheiro alcoólico, nave oceano e sanguíneos. Conduzo vida líquida de alegria no teu mar de lágrimas. Onde o pirata é frasquado, lá tem uma perna de agulha e outra de lâmina. Abri o furo do pênis do teu pai para entrar desde Santopéia Robótica. Casei com a tua irmã na vaga com unha lua de meu serão maiombona. Mato tua irmã e ainda vou jogar cartas de chumbo no óbito. Vai ser tanta dor que eu vou aconselhar a tua mãe a tirar uma mixtape de choro. Nunca fala mal dos góticos. Sou diferente do Hitler porque ele... Do holocausto, porque eu causo genocídio psicológico e deixo pensamentos mortos. Chegou a hora da vingança do canibalismo. Stand up, não se move, vai ser engolido por 10 abismos. E te enforcarei as madrugadas com as correntes do esoterismo. Rider, Scorpion, ITOF, vem mostrar a verdadeira conduta. Eu estuprei a rainha Gingamban na frente dos pan-africanistas com todas as posições do Kama Sutra. Tem uma sombra em 3D que te persegue com katana e machado de flecha. Mato todos os culturistas e mastigo a alma da Jessica Pitbull e faço um balão branco para decorar o Festival das Trevas. Trago balanças digitais para medir peso do teu espírito. Vou morrer orgulhoso porque empurrar o teu avô num tanque de ácido carboxílico. Stand up! Falaste que eu suspiro no Kangaji. Essas tuas dicas aqui não é porque às vezes. Plus 4, nunca mete chuque num quarto escuro com a branca de neve. Gostei do teu primeiro rosto, estás quase a atingir o nível das minhas fezes. Oh,
É a sétima temporada, atenção. Uau. Patrocinada pela Red Cord. Stand up. Stand up. Posso tirar a máscara? Yeah. Ou vais romper assim? Não. Good. Só tens de ter cuidado ao segurar a máscara ou pousar num sítio. Vamos pôr aqui em cima. Exato, para não estar aí acessível a uma contaminação. Porra, man! Damn, isso foi crazy! Ei, é o primeiro round dos dois, eu estou aqui meio tonto. Vamos agora ao segundo round, começando pelo stand-up, são 3 minutos e meio. O mic é todo teu, amigo! Yo! Onde um gajo orina, nem uma planta germina. Galinha, grelho com grecelina e gasolina. Onde há fogo, stand-up não recua. Desmondo o teu cérebro com grua. Te rombo porcamente, bloqueio a tua porcamente do jeito que vos mato nas ruas. Te atropelo com tanque de guerra, deixando a tua mãe deitada na estrada morta e nuas. Arranco as suas tripas como elas cruas. Cra, cra, pum, pum, pum. Tô a te mandar diretamente pra caixa como a reeducação. 4 vezes morto, tu és o rei do caixão. Porco adventista é o sinônimo da nossa relação, mas como eu penso, estou a fazer uma penetração no teu orifício anal sem permissão. Para além de ser drogado, és um bêbado avançado, o teu corpo está em estado de putrefação. Não tens qualidades comportamentais, o fly chama-te indisciplinado, eu te chamo de acidente de criação. Vais querer ofender até a mãe dos júris, se esqueces que a minha mãe e a tua foram colegas da mesma profissão. Comigo levas chapadas, não rimas nada. Pergunta o Tanais e o Mente Mágica que ele fez desaparecer na temporada. Eu só posso assumir com os... Yo, eu só pode assumir com os gladiadores e o fly justifica. Já você é tipo Kizaka, só ficas bom quando te pisam. A minha potência na RP tornou-me um rapper único. Não é à toa que todos usam meu nome nas suas batalhas para ganhar voto no júri e confiança no público. Se te levo no mar vermelho, corto o teu crânio, mando para o Mediterrâneo para saber que o meu lado pacífico afundou no Atlântico. O teu casamento foi jamaicano há um ano atrás que a tua namorada morreu de tosse. Não tenho como te chamar de jovem porque a punheta está aumentando a tua velhice precoce. Essa morte não era para ter a parocão do Zitanai. E quando me convidar na rubrica 5 estrelas da TV Zimbo, eu não vou dar 5 estrelas na cona da tua mãe. Arranco o teu cérebro, esmago em frente do meu povo. E quando a tua alma estiver no inferno, vou pedir Deus para me dispensar no paraíso, pai no inferno e te matar de novo. Eu trago barras que tu não defenda, eu trago a morte como prenda, pergunta no brigadeiro. Fui eu que lhe dei 10 pacotes, o rap dele ficou embriagado, o governo proibiu a venda. Você nem chega aos pés do Halloween, ah não, seu horror, orcos de merda, você não canta nada, o vosso líder não bate tá como Raf Tag. O único sítio onde vocês batem é só na porta da Tag. Eu sou um underground numa exceção de bife, eu vos apanho a pata. O culpado é o Flash Squad que adicionou um sick numa patrulha, contra essa patrulha pata. Confiasse na plateia com essa cara feia, sozinho se colocasse por cima da maca. Tentar de me enfrentar, mesma coisa, tentar dar 3 socos na ponta de uma faca. O meu rompimento é sempre pesado, pergunta na rede cola. No dia que eu perder contigo numa batalha, Isabel dos Santos será presidente de Angola. Se tens garra, agarra essas barras da minha autoria. O que eu vou fazer contigo em cada round chama-se pornografia. Como é que quer ser o mais quente da nova escola se nem consegue travar uma simples disenteria? Cala, se até na chicala, a chica cala, quando eu entrecalo, entrecala. Deverias enfrentar os assintos ou usar cinto, porque em frente de ti os assintos, um vencedor. Caça de pedreiro, camisola de pastor, bota de cobrador. Achas que é o rap? Por que odeias o amor? Não vou falar apenas do teu swag, isso pra mim um conjunto de barro. O teu pai é um grande lhambeiro que lhe meteram na escola de condução, fumou todo o vidro do carro. Mesmo assim roubou o coração da tua mãe, estava lhe procurando na SIC. Nesta quarentena viesse se meter na minha vida. A tua mãe é a diretora da Monique. Arranco o teu pau e as bolas e danifico as tuas células, a tua coluna vertebral. Esmago a tua espinha dorsal como um doutor aprendido a fazer um check-up. Hoje eu vou te obrigar a gravar música no cartão da Zap. Arreio as tuas cartas, enfio o meu braço no teu ano e arranco o teu coração e penduro na porta da minha academia. E aconselho demais rapper a andar com sanita porque falta de respeito a mim ninguém pia. Tinhas que batalhar com uma mulher numa unidade hospitalar porque no teu rap até a Maria pia. Tradução da barra, és a única bolacha Maria que tá na pia. Você na PGR tem que dar indemnização na cultura por invadir a propriedade do RAP. Deus me dá sua vitória para se divertir com ela porque se me das força, é a FAPI. Vou te bater. Tá, não. Tá. E a Fabi, tens 3 minutos e meio. O Mike é todo teu, amiga? Oxe! Round 2. Falaste muito de insanidade, até estou triste. Me deixe romper contigo porque eu sei que você é alguém que não existe. Demo carboxenófago, a origem do mal, trago a coroa sefirótica.
Retalhei barbaramente o Mendeleev porque esqueceu de dizer que o meu esperma é o último elemento da tabela periódica. Stand-up, você não existe, eis uma ilusão de ótica. Sou entendido por iluminados. Os juros da minha batalha deveriam ser cientistas, astronautas e magos. Transformo o buraco vaginal da tua arma como cinema das baratas. E o pão do enciclopédia negra será o retroprojeção da sala cinematográfica. Lavo roupas de espinho no tanque da barriga do Big Nelo. És pestilento e epidêmico. Convido a tua família para uma orgia cognitiva e no rosto já com os espermas fonéticos. Estás a se romper com uma alma de outro mundo, isso ficará na história. Agitei Donald Trump e Pyongyang para realizar a guerra mundial dentro da tua memória. Vendo passaportes para uma viagem no meu mundo imaginário. Te ofereço a morte como presente de aniversário. Stand up. És menosprezado como filho de um curcunda e uma mongoloide. Você não dropa, você produz fezes verbais. Aproveita o esôfago da deusa Afrodite como recipiente para os teus vômitos gramaticais. Te atropelo com comboios de slamba. Violo satanicamente todo o universo cor-de-rosa com uma pista planetária. Atravesso galáxias como um fantasma. A minha boca é o último material bélico produzido na NASA. O meu bairro é tão violento que se complementam com tiro. Alugo o corpo da tua irmã como a vivenda do coronavírus. És tão falso que escreve um teu nome com a inicial ao contrário. Engravidei a barba e nasceu uma barata gigante com cabeça de ser humano. De tanta masturbação, a branca de neve apareceu no teu corpo em projeção holográfica para te chamar a atenção. Vou aterrorizar brutalmente essa temporada porque o Flash pode me dar a prerrogativa para mais uma década de retaliação. Nunca me leva na tua casa. Vou conquistar a tua mãe em comunicações telepáticas. Pico que deu nos nanos da atmosfera para provocar desenteria aquática. Tens princípios de aterosclerose e problemas psicossomáticos. Eu detetei as tuas patologias mentais no meu processo psiquiátrico. Sou mais quente do que o sol, no meu lado do corpo físico derrete. Estrufe! O diabo já tem telefone e vou lhe enviar o teu espírito por via Bluetooth. Fui catalogado como príncipe do escombro. Se você ganhar essa batalha, vou te obrigar a levar o planeta Terra no isombo. De tanta raiva, o meu sangue ferve. O meu coração armazena mais de 1000 GB de ódio. Psicopata como Mike Tyson, atingir a imortalidade de Orochimaru. A igreja do teu bairro estende a tua vida como tapete para os lutadores de Sumu. Precioso no teu lado é pausado, sofre de má formação congênita. Flaspade quer estacionar um caminhão vulcânico na tua região pélvica. Até para ser burro não estás capacitado. A ignorância te domina como uma bola micasse. Sabe por quê? Porque no computador da estupidez o teu nome é a palavra passe. Eu sou um tanque de guerra auditivo e você não passa de um aterro sanitário. Puto stand-up, na ONU já tem teste de capacitação para se candidatar como um adversário. Tens o cérebro mais murcho e arranhado com os testículos do Fred Perry. Stand-up, eu te odeio, cara rija tipo o rabo do Balotelli. Não faz frente porque para mim você é um parasita. MC sem cerebelo te considero um verme hermafrodita. Eu te rompo todos os dias da tua vida. Se meter comigo é um autossuicida. Vou convidar atazanas canibais para lamberem na tua ferida. Comigo não se mete nem adianta. Eu te corto a garganta, depois bebo teu sangue como fanta. E é papi os petrodelicolo, microbio, enche só falou microdelicolo, maganotofino, lalimolo, informação tecnogênico. Não mete um ser humano, só vou pegar um papel higiênico. Eu te rompo, te humilho. E faço rimas conscientes, para mim serás decapitado. Todo mundo está perdido. Te obrigo a confessar ao lado da tua mãe que você é um punheteiro assumido. O que é que a quarentena fez com estes miúdos, meu Deus? Vive o estado de emergência. Oh, ei, meu porra. Yo! Ah, calma, calma. Estamos ainda a fazer a gestão desse vosso segundo round. A esta altura está toda a gente em casa. Então é imperioso que tu partilhes este vídeo para o pessoal que está em casa poder ver os reis do cumprimento. Não tem como. É o melhor programa de hip-hop em todos os tempos. É histórico isso. E estes rapazes provam que eu estou certo sempre que falo que somos os melhores. Portanto, partilhe esse vídeo, por favor. Stand up! Uou. Dá-me mais um quinto round. Ei! Dá mais um round, terceiro round com as tuas melhores barras. Eu estou tão alegre por vos ver aqui. São 5 minutos. O mic é todo teu, amiga! Yo! Fly! Eu gosto de estar com os mais velhos, mas hoje quero beber. Vou te romper até o ponto de chegar na tua casa e perguntar à tua mãe: mãe, onde é que são os bebês? Vou te dizer, eu sou um sica à tua procura. Bico da cara sobe na mela. Não, não é assim. Ele, como é porco, vai ter que andar a pé. Eu não sou boa pessoa, diz que eu nasci, eu nunca ouvi conselho. Eu sou capaz de arrancar os teus dois olhos e te obrigar a se ver no espelho.
Da tua banda para Mutamba és um cão de merda. E hoje ninguém vai te dar osso nem ração, porque Rafael, como tu, se alegra até com pedra. Vou divulgar que você roubasse o carregador de iPhone na casa do Fly. No dia do teu óbito, vou trazer meu arsenal livre pro para jogar futebol com as bolas do teu pai. Fly, de tanto derramar sangue dos rappers, o demônio estava me obrigando a cabeça a colocar a coroa da RPL. Pensaste que Cristo fosse o teu salvador, sentiu medo das maldades, eu voltei na conta dele. Vai sentir na pele, tentar de me prender, mesma coisa se confundir com teu curso de pedreiro, nunca vais construir a torre de Babel. Hoje eu vim deixar um documento em cima do teu resto imortais, alegando que tu és o sócio dos tais, Filomênio, Tizeia e Isabel. Tu és o causador da situação socioeconômica de Angola e Portugal, agitador da situação política militar da RDC, da SADC, da CPLP e no RAP. Tu és o rapper mais fraco a nível da África Austral. Em 1920, quando fabricaram o primeiro tanque na União Soviética, eu já pulava no voo militar com tanque. Eu e o Black Clinton, o Muammar Gaddafi, o Savimbi e o Lenin formávamos gangue. Dependente, não éramos diferentes, nem como vocês, dependentes de álcool, rapes atuais, nós bebíamos sangue. Ninguém usava folha para compositar rimas quentes. Pergunta no Yagin Black, é com katanas e baionetas que compositamos nos corpos dos oponentes. Tu és fraco de inteligência porque andava com Sócrates, seu demente. Eu já dei aula no Tele de Mileto, o Demócrito e Plantão, Anaximandro e Aristóteles, Pitágoras, Saramago e Sigmundo. Mato rappers em fração de segundo. O Fly sabe, quando era recém-nascido, já espancava alma de outro mundo. Eu sou a insanidade do rap submundo, bem-vindo no meu cemitério, eu me alimento de Kazumbi. Eu vendi o morto no teu pai e alimentei que está dormindo. Só porque estamos a batalhar a porta fechada, pensa que você é o mais sábio. Mesmo com a tua boca fechada, consigo de ver a tua língua, teus dentes em cima dos teus lábios. Yo, eu sou o feio número 1 na RP, esse meu lugar e você não pode desocupar. Foi com o meu sacrifício para o trono da RP a levantar. Do jeito que estás a dropar, senti que o meu lado fraco estás a superar. Existe feio, mas a tua cara estás a exagerar. Fly, 2020 mostrar as rimas como grafite nos corpos dos oponentes, vou começar a tatuar. Me metes com o puto mais quente da prova de 9, aliás, mais fraco, então rimaticamente, se eu vou começar a tatuar. Fui injustiçado contra o paisão, um cabrão que pensa como Salomão, está cheio de energia no corpo, que ele tocava apanhar esticão. Mas este cão vai me fazer lhe dar duas bofetadas na cara sem mão. Eu quero o king do papá Simão. Cadê o alien? Oh, tome esse preservativo para não engravidar essa mão. Eu sou o Mateus. Eu sou o Mateus que mata os teus ateus. Você não tem filho, se tem filho, não são teus. Por que aceitaste beurar com Mateus? Fica, man. Se na sétima temporada comigo, tu ficas, man. Eu sou até resiste, mob, HDA, FS, tu és o projeto, xixi, man. Ei, mais obeso com o corpo do jurado na tua questão, vitoriosa, vou pular, xixi, man. Umas niggas são loucratas, eu sou mais que um psicopata. E se tu pensas que não bate bem, eu tenho coragem de falar a ti como pai que a tua filha fode bem. Vocês é um celuloso e contigo não serei misericordioso. Até Deus está em confuso entre eu e o Lúcifer, que é o mais mardoso. E para te deixar na boca do povo, quero ver comentário no YouTube a dizer: Afapi, stand up é teu marido, mandei a silencioso. Disse que vai me superar, isso é incesto de marihuana. Como é que os ex-demobilizados da IFAP, a polícia, não vão ser abandalhados se o teu tio João Lourenço pensa que Angola é a casa da mãe Joana? Você e o Baby Lux, para entrar na RP, pagaram 1000 kwanza na mão do Eduardo. O país está a lutar para banir o espírito da corrupção, mas o CEO não consegue ser J-Lo para exonerar o Eduardo. Vais perder esta batalha em casa, vais perder a comida. Todo pessoal que mora na tua família, por que não voltam se todas as tuas irmãs fazem vida? E o Flash Squad não te aconselha, só te usa como escada para ele um dia subir na vida. Nesse terceiro round eu trago diverso, verso, preverso, danificar o teu sistema cognitivo. E com a tua terapia já não me importo, porque a tua mãe no porto me diz que você não é filho de um aborto, de um zero positivo. E mesmo sem plateia, arreio a tua escarça e tua tchaca sem preservativo. Nessa quarentena, deixar o teu corpo no meu de mais 40 antenas, para os teus familiares estar bem informado com o seu rapper imbatível. Contigo serei um motherfucker implacável. Afogarei-te nesse round pelo intestino grosso, rebentando com teu canal rabável. O teu rap é comparável, meu rap é inagualável. Não é porque temos quase a mesma altura, vou te rebentar nesse teu rabinho que é sangrável. Você dá muita bandeira no português, você está a dar bandeira do México, e México, mesmo que te postar como futuro da RP, nunca vai fazer rompimento com o termo léxico. Tu tens um linguajar descontrolado, não tens controle da fonética, nem tens boa retórica. Te falta boa construção frásica, não tens como contrapor, porque antes de eu compor, eu fiz a minha defesa cibernática. Se bem que é anártica, matar putz do grupo da Janota, e quem craque Janota, que ser dentista não é prudente. É um erro da organização, me meteram a batalhar sem plateia com um delinquente, idiota, hipócrita, em vez de um oponente.
Mesmo sem plateia, sabe o que vou te dizer? Vai tá puta que te pariu. Pessoal, hoje eu vou pôr o meu pênis onde esse miúdo saiu. Seu macaco, burro, parvo, porco, cobra, valor na desgraça. Fico malaique com você mesmo fora da religião. Aceitas morrer de graça? Matar gladiador, eu não penso batatinha. Reprovaste mais de 14 vezes na primária, mas nem a batatinha. Sepultura é sua altura. O teu rap não é forte, não é fraco. É tipo teu orifício anal, até o flasco há de conhecer a temperatura. Deixa eu terminar sua barba. A sua derrota não é novidade para os júris, porque as tuas barras são básicas, com base a base de manicure. Você só anda se mendindo de criatividade. Agora, ou isso é o que é insanidade? Arranquei a pele do teu corpo e mandei fabricar um novo tênis. O design está a ver a tua cara no meio de três pênis. Tá. Bom, então estou vendo a máscara. Para estar bem protegido. Bom trabalho, stand-up. Estou orgulhoso de ti, meu irmão. Fizeste muito bem, gostei. Já, papi, let's go. Vamos ao último round dessa tua batalha. São 5 minutos. Como é que estão vocês, amiga? Stand-up, mostraste que é burro e com a burrice tens um compromisso. Falaste que é o Babalu que se corrompemos, o Eduardo comigo, quando não sabes que ele tem mais do que isso. No terceiro round, vou deixar o teu sistema somático em pânico e te causar problemas cardiogramáticos. Fui expulso do cristianismo por tentar conquistar Mamá Mushima com poemas satânicos. Stand up, deixa de enganar o povo com as tuas doutrinas errôneas. A tua irmã é tão bandida que a pulsa dela é mais aberta que a floresta da Amazônia. Psiquiatria moderna, somos os precursores de eletrotecnia. O Edmar é que fez medicina, mãe, na prova dos 9, fui eu que lhe fiz a cirurgia. Bruxo assumido, voo na luz do dia. O que eu vou te fazer há muito tempo já não faço. Pornografia poética, raciocínio, rimas eróticas com a cabeça de baixo. O que eu penso, nem o próprio pensamento pensa. O Papa está decepcionado comigo. Sabes por quê? Porque eu faço sexo com bruxa no centro do paraíso. Eu sou o búfalo supersônico que te rompe para eles cair na Via Láctea. Assassino aquático, assumo que eu matei a tua sede de vingança. Teu nome deveria estar no Guinness Book e bater esse recorde de perder batalha. A tua cavidade bocó é tão suja que as tuas palavras estão saindo castanha. Utilize a língua do flasquado como tempete para a igreja luciferiana. Disseste que assim que está à minha procura, bico da cara sube na viatura. Encontraste o Armagedon, vou deixar o teu corpo em sarcófago. Depois dessa batalha, vais precisar de acompanhamento de 100 psicólogo. Eu vou te romper até te tirar brutality, fatality, babality mental dentro do teu crânio e vou soltar boa de osso. No Facebook falaste que vais me dormir. Esqueceste que eu sou uma cama amaldiçoada, quem me dorme morre no sono. Sou muito bom para ser verdade, que é inteligente e nota. Sou tão forte no rompimento que a minha presença nessa liga é batota. Vomito calamidade, bestindade, mortindade. O que eu estou a pensar em fazer no meu próximo adversário? Coronavírus está sempre fixe com a humanidade. Você me rompe nem com milagre. Te rasgo com lâminas e bisturis e em seguida te dou bem com dois cisternas de vinagre. Em massacre demoníaco, os magos falsos como você, como grua. Aqui a camabatela do rompimento, aqui a tropa que não recua. Sou raivoso e tenebroso. O espírito maligno do Sabim me ressuscitou no meu corpo. De tanto apertar o rabo para mim perder essa batalha, chegando com o bico, vais acabar por ficar defeituoso. Agora chegou a hora da profanação. Tens pesadelo? Seu abutre, verme rastejante. Sou mais perigoso do que a tala de elefante. Tens pesadelo? Dormiste na tua casa e acordaste dentro de um caixão. Empurro ferros de matraquilo no teu ano como supositor para o tomaculo de escorpiões. Tens pesadelo? Você é um homem sem bote são siameses. Tua boca é uma latrina quando fala em salta fezes. Tens pesadelo? Até a tua décima geração vai sentir o impacto dessa batalha. Meu amor da rua 666 e a bruxa sexy com clitor de navalha. Tens pesadelo? Tarzão fugiu da selva para trepar nas minhas ideias. Gea sereia obesa que vive no meu rio de esperma. Tens pesadelo? Para muitos eu sou espadachim. Tens diarreia cerebral que não passa nem com sulfatrim. Tens pesadelo? Em sexta feira estreia, arranco a espinha do teu avô, tipo alguém que treinou Muay Thai. Ofereço o rabo da tua sobrinha como fodidouro comunitário para um gombito do Império Xongói. Tens pesadelo? Eu sou suicida. Se meter comigo, vou te deixar num buraco sem saída. E a papi, o prognóstico, eu sou arqueólogo, poeta sádico, morticínico, cadaverino, monstruoso, funibrista, ecológico, no estado súbito de rima é precário. Até tenho pena de te romper porque vou acabar todas as letras do dicionário. Oh. Então me liga, alô, com quem falo? Com a dona Josefa? Oh, stand-up morreu! Oh! Ya, foi no Eninga, se meter com um chamado Ya Papi, agora está morto! Oh, ele é um feto no lito amniótico! Ele é um aborto! Cara dele para as crianças sorriam bem como um desporto! E o pai do stand-up? Morreu de ataque cardíaco! Foi atacado por um ataque demoníaco! Apareceu uma bruxa sem cabeça que lhe arrancou o zodíaco! E o tio do stand-up? Ei, caraça! Morreu bem mal e caiu, atropelaram e caiu no asfalto! Ei,
Primo do stand-up foi receber feitiço, agora está vendo eu no quarto. Tenho pena. Ei, caraca, a situação do stand-up me dói. Ei, quem consegue lhe olhar por 3 minutos antes do como herói? Então faço rimas da tormenta em solo arável. Ou para lhe olhar aqui em 3 minutos, você é considerado como herói da Marvel. Ei, caraca, stand-up é um parasita. Antes de cagar rabo dele, como é rabugento de escote com a sanita. Ei, querem lhe matar nos membros da UNITA. Não passas de um parasita e de uma afrodita. Stand-up, você morreste. Ou sou vegano, sou como Kimimaru. Eu tenho coragem de desenhar um continente americano nos testículos do, continente africano nos testículos do Zedu. Ou sou psicossomórfico, guardião planetário. Ou só não vou destruir o mundo porque os deuses me fazem salário. Você, porém, a mim deveria se ajoelhar, pedir perdão, me meter na tua oração porque eu sou uma nota de destruição. Abissofóbico, as minhas rimas são narcótico e eu nunca fui como uma lagosta. Tens de romper comigo, eu tenho pena de ti, faço quase te meter comigo, faço quase tipo não te gosta. Eu sou maluco, mato putos que sofrem de plenorragia. A minha imagem se movimenta até em fotografias. Contigo eu não vou te romper, vou te fazer uma psicoterapia. Você falaste da fisiologia, mas não entende nada da anatomia. Tá aí ver a hora no teu relógio profético. És anestésico, você não passa do anorético, paraplégico. Eu sou dinâmico, a minha linha... Vou falar sério mesmo. Tenho que agradecer os dois. Já fiz com o stand-up. Obrigado, Iafa Pina, aqui o gol. Parabéns pela batalha. Mas como vocês sabem, o júri é quem define o vencedor. Então eu vou me virar e vou conversar com os meus companheiros. E dessa vez começo aqui, ao meu lado direito, em Ciclopédia. Enzo Fulcone, para pegar o som. Diz-me a tua opinião sobre a batalha e depois o teu voto. Bem, na verdade, eu acho que a quarentena também está a fazer muito bem os gladiadores. Por favor, de virar assim. Ok, está a fazer muito bem os gladiadores. Exato. Porque, vou começar pelo stand-up, né? Para quem viu o stand-up no passado e viu hoje, nota-se uma autêntica melhoria. Exato. Gostei. É bom saber que os gladiadores estão a trabalhar batalha após batalha para poder dar qualidade à própria liga. Uhum. Primeiro round foi dope. O Iafapi teve good no primeiro round, teve good no segundo e também o terceiro, então o meu voto vai para ele. Um voto para o Iafapi, vamos agora ao Redineldro. Epa. Será que vamos ter um relato emocionante como é habitual? Na verdade não, as batalhas têm sido tão precisas, uhum, no vencedor que realmente não tenho a oportunidade de ler todos os meus apontamentos. Mas acabamos de ver aqui uma das batalhas mais macabras da RRPL. Acho que o Rafa Tag deve estar a bater palmas lá no Porto a essa hora. E por acaso eu conheço o stand-up, devo dizer que corroborar aqui com o Sanguinário, não com a Enciclopédia, que ele melhorou bastante. Mas eu consegui sentir no Iapapi mais vontade de ostracizar o oponente, yeah, de entrar no cu do adversário e sair com todas as tripas assim na mão. Yeah. Tanto que para mim, na minha visão, o Iapapi teve melhores nos dois rondes e só no terceiro houve algum declínio. Uhum. Mas o stand-up teve bem, mas o meu voto vai para o Iapapi que teve melhor. Vence o Iapapi, mas temos que pegar também a opinião do Sanguinário, que é importante sabermos o que o júri acha da prestação dos artistas. Eu gostava de destacar nessa batalha o crescimento enquanto gladiador do stand-up. É visível que o stand-up durante esta batalha foi lançando aqui algumas pérolas mesmo, tipo boas pães, gostei bastante, estás de parabéns. Mas, no meu ponto de vista, tiveste melhor apenas no último round e o Iafapi teve melhor no primeiro e no segundo. Só por isso que eu vou dar o meu voto ao Iafapi. Ok, está de parabéns ao Iafapi. Vence a batalha, vem para mim, volta. Vence a batalha o Iafapi, gostei imenso dos dois. Atenção, o processo continua enquanto a situação se mantiver. No entanto, faça um favor a nós, partilhe o vídeo, subscreva no canal, deixe um like, deixe o teu comentário, faça tudo aquilo que é necessário para nos ver a crescer. Principalmente nessa fase que toda a gente está em casa, todo mundo tem tempo para acompanhar a sétima temporada. E lembra-te, para o rompimento ficar mais pesado, tenha sempre a sua Red Call ao lado. Sou o Fly Squad, siga-me nas redes sociais e volto à próxima com mais um clássico aqui na sétima temporada. One.